Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only. Estão apaixonados? Apaixonados? When it gets hard. Eu te amo com todo o meu ser. Quer ser a minha esposa? It is the only thing that makes us feel alive. Antes de saber, mamãe já te amava. Agora sentindo seu coração batendo aqui dentro de mim. Passou um filme na cabeça. E entre tantas cenas, lembrei de quando eu era criança. Brincando de boneca e sem querer, querendo, já me preparando. Papai Bobão. É. Braços. Pro dia que fosse você nos meus braços. Perfeito. Que escolheu a cor, fez o sol amarelo. Esse é o meu garoto. Mil em uma flor. Quem pintou o mundo? Quem escolheu os tons? Sabe, eu e você fazemos uma bela dupla. A noite escura desenhou a clara lua, misturando o que era bom. O maior pintor do mundo está pintando a minha história. E ela não tinha cor. A cruz foi o pincel do autor. O maior pintor do mundo. Meu príncipe, meu sonho ganhou vida. Pintando a minha história. Ele assinou a obra que sou eu. E na assinatura está escrito Deus. Você sabe que eu te amo, né? É claro. Quem pintou o mundo? Quem escolheu a cor? Fez o sol amarelo. Eu sabia! Sabia que eu tinha feito uma boa escolha! De quê? Do meu melhor amigo. Quem escolheu os tons? Fez a noite escura, desenhou a clara lua, misturando o que era bom. O maior pintor do mundo está pintando a minha história. Eu te amo, parceiro. Eu prometo, pode contar comigo sempre. Promete que não vai crescer distante. Promete que vai ser pra sempre assim. Promete esse sorriso radiante. Mãe, tem que ser durona. Claro, claro, durona, boa, eu vou dar conta disso. Todas as vezes que você pensar em mim. Promete cuidar bem dos seus cachinhos. Sempre me abraçar. Ele tá dominando a casa toda! Você tá dominando a casa? E sempre com os olhinhos. E cantar cantigas na sala de estar. Que eu prometo ser pra sempre o seu porto seguro. Oh, Pumba! Veja só o filhotinho! É a carinha do papai! Aproveitar cada segundo desse tempo que já passa tão veloz. Me lembro quando você chegou nesse mundo, sorrindo aos poucos quando ouvi a minha voz. E hoje. E o meu sonho é um dia ganhar a vida jogando videogame. Sorri, a
Pelo menos você continua bonitão. Você arranjou uma boa família aqui. Família de verdade. É, eu dei muita sorte. Me diz tudo que eu preciso escutar. Lá, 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 lá. Promete ser pra sempre o meu menino. Me deixar cantar pra te fazer dormir. Que eu prometo que vou te cuidar pra sempre. Eu te amo infinito.